Seja bem-vindo! A Estádio Allianz Parque aqui em São Paulo, jogando agora Palmeiras e Grêmio pelo Campeonato Brasileiro 2017, 11ª rodada. O Palmeiras que vem de vitória contra a Ponte Preta, placar de 2x1 fora de casa. Do Tato Grêmio, quem perdeu aí do Corinthians, placar de 1x0 fora de casa também. O Grêmio que teve a chance aí de colar em líder do Campeonato Corinthians, perdeu aí fora em casa. E agora jogou contra o Palmeiras também, na cola aí dos líderes também. É duelo no G4 do Campeonato Brasileiro. De um lado, o Grêmio dotado a Palmeiras. Palmeiras está em quarto lugar com 16 pontos, o Grêmio com 22 em 10 jogos. Vamos aí, escalação do time do Palmeiras até a Palmeiras com o Fernando Praz. Diego, Dracena, Mina, Egídio, Felipe Melo, Zé Roberto, Guerra, Dudu, Roger Guedes e William. Esse é o time do Palmeiras. Isso está escalado, perdão, de Cuca. Vamos aí agora, escalação do time do Grêmio na tela. O Grêmio vem num gol com Marcelo Groi, Léo Moura, Pedro Jeromel, Kahneman, Cortez, Michel, Ramiro, Pedro Rocha, Lucas Barrios. Esse é o time do Grêmio. De um lado, Cuca, do outro lado, Renato Gaúcho. É um grande duelo de técnicos aí, campeões aí com esses times. A saída do time do Palmeiras, enrola a bola e começa. Começa o clássico brasileiro, Palmeiras e Grêmio. Tenta achar espaço com a bola com os Barrios. Barrios tocou a bola com o Ramiro. Posição negativa do Grêmio. Já subiu a bandeira. Subiu a bandeira. Posição irregular. Jogador do Grêmio, Ramiro. Escapou do primeiro. Tem escapado do segundo. Prefere toque atrás. Linda jogada do Palmeiras. Tabelinha perfeita. Bateu. Mandou pra fora. Mandou pra fora. E apenas tiro de meta pra Marcelo Grêmio bater. Uma boa tabelinha do time do Palmeiras. Envolveu a zaga do time do Grêmio. Dominou. Parou. Prendeu. Tocou a bola com Guerra. Guerra rolou a bola no meio, tenta jogar no time do Palmeiras. O passe sensacional com o Roger Guedes. O Roger Guedes bateu, tira a bola do time do Grêmio. Escanteio. Escanteio pro Palmeiras bater. Lá vem o Palmeiras na cobrança com o Zé Roberto. Vem bola na área. Zé Roberto vem na cobrança, mandou pra fora. É apenas tiro de meta para o time do Grêmio bater com o Marcelo Grêmio. Isso, recupera o time do Palmeiras. Volta a bola pro Grêmio. Lá vem o Grêmio, vai levando com o Michael. Tentando jogar nele, não foi nada. Vem lá no primeiro tempo aqui no estádio do Allianz Parque, placar de 0x0 entre Palmeiras e Grêmio. Essa galera seja pro time do Grêmio, já volta. Rola a bola no tempo, rola a bola e começa o segundo tempo. Vacilo do time do Grêmio. Perde a bola, recupera o time do Palmeiras em Palmeiras, o William. Rola a bola com o Zé Roberto, fez o passe com o Dudu de primeira. Lá vem Dudu, vem na velocidade, vem o time do Palmeiras, vem Dudu. Outro toque com o Zé Roberto atrás, Zé Roberto para o William. Posição legal, tenta o chute, tira lá do time do Grêmio. E vem de novo o Palmeiras, tentando a jogada tirada do Grêmio. Fora. E apenas tiro de meta pro Grêmio bater. Vem Grêmio na cobrança, o Grêmio tem pressa. Pedro Jeromel, de primeira para Lula, Léo Moura. Rola a bola com o Lula. Posição legal, vem tentando o Palmeiras. Rola a bola com o Zé Roberto de primeira para o Winda. E vem o time do Palmeiras, bateu! E olha o gol do Palmeiras! É de William para abrir o placar, deixar o marcador na frente, o time do Palmeiras. Para em seguir ao Caldeirão, o Palmeiras abre o placar contra o Grêmio. O Palmeiras sai na frente agora. Palmeiras 1, Grêmio 0. Mas o Grêmio vai pra cima com a Lua. Lá vem Lua em busca do empate, vem Lua na velocidade, Lua bateu. Defende o Fernando Praz. Escanteio pro Grêmio. Thiago Santos tenta um guarda de Felipe Melo. Veio pro cruzamento, lá vem tentando o cruzamento, não conseguiu sair o bengoleiro Fernando pra sua defesa. Legal, vem pro cruzamento, Dudu vem bola na área, mandou pra fora. É tiro de meta pra Marcelo Goi bater. Vai acabar o jogo aqui no estádio Allianz Parque, placar de 1x0 pro time do Palmeiras. O Grêmio buscando empate, lá vem o Grêmio, vai dominando. Tem que deixar espaço, toca a bola com o Lua de primeira. Rola a bola com o Michael. Michael já toca a bola de primeiro com o Michel. Lá vem Palmeiras, vem tentando o time do Grêmio. Vem Michel pra Michael. Michael rola a bola com o Pedro Rocha. Pedro Rocha tentando a jogada. Cai no chão, segue o jogo. Lá vem tentando o time do Grêmio ainda. Tem a posse de bola. Vem Grêmio tentando, não conseguiu já estar no time do Palmeiras. E o Palmeiras não tem pra mais nada. Fim de jogo na Allianz Parque. O Palmeiras nesse placar de 1x0 time do Grêmio. É isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, deixa o like no vídeo. Também se inscreve na verdade. Do Brasil, muito mais.
Então, beleza, curte o papo, se me dá feedback. E conversa, amigos. Beijo, galera. Canal Space Game Gamer Campo. Falou!